diretamente, Barone Love Funk. Sabendo que o pai dela pagou alguma coisa? Ou falou alguma coisa? Sim. Pagou um Mac pra ele. Tu devendo um Mac. Com o pai dele? Já pegou o número do pai dele? Agora só falta vocês se pegar. Cadê? Não, tá suave pra você? Hoje, gente, não. É que você é da noite, não é? Da passada. É, eu da tia. Não, Barone, nada a ver, nada a ver, nada a ver. Pode ser de duas. Pode ser de duas. O que é isso, galera? Beijo triplo. Eu vou fazer o seguinte, Barone. Ela dá uma cantada, Duda dá uma cantada. Não, você dá uma cantada. Não, você dá cantada. Vem aqui, Duda. Fica do lado dele aqui. Fica do lado. Calma aí. Deixa eu tirar um print. Rapaziada, comenta aí qual que ficaria melhor o casal. Com ela ou com ela? As duas. Ou com ela. Por que você me mata? Tá, mas... É, dá uma chamada do beijão mesmo na minha frente, né? Tem que ter. Tem que ter uma... O rei dela! Tem que ter um... Os novatos tudo beijou? Eu tô 10 meses sem beijar. Então. Por Deus. Nossa. Tô 3 anos. Eu tô há 15 anos, gente. Cala a boca, tô assim. Eu tô esperando, o Barone falou a fita, tô esperando. É, cadê a cantada? A cantada. Não, gente, eu não sei da cantada. Cada um, eu já sei. Chega como se as duas estivessem no baile e cada uma chega nele. É, eu tô no baile. Chega em cima, ali, só. É o artista. L12. Vai lá, segurança. Por você, eu bebo mais que a rotina. Atravessa, palma. Olha lá. Ela está sendo ajudada pelas amigas. De cantoneira aí, o meu parceiro. De quebrada. De quebrada, os parceiros, a produção. O artista, a produção. Aí as minas. Cadê as minas? Ah, eu vou arrumar ela mesmo pra você. Calma aí, parceiro. Calma, não. Sim, gracinha, que eu sei que você quer, valeu? Sem gracinha, que eu sei que você quer, valeu? Então tá, fica de quebradinha aqui com o novinho. Fica aí, de quebradinha aí. Fica aí, que já chegamos em vocês. Aí tá tipo os parceiros tudo. Cadê a Duda? É meu parceiro. Não, pra mim, eu tô sem nenhuma novinha, tá ligado? No baile. Eu tô sem nenhuma novinha, tá ligado? Eu tô pequeno, ele tá no baile com a novinha dele. Irmão, tem uma fã ali, só que tem uma que tá interessada em você. Pode deixar entrar? Manda aí, chega aí. Libera. Aqui. Tira foto com o artista aí. Tira foto aí. Troca um pouco de papo. É nóis, como que é seu nome? Mano, Eduardo, o seu. Vai levar sério. Para, gente. Você me conheceu da onde? Eu escuto suas músicas. Dá uma satisfação. E aí, vai pegar seu contato, tá com? Ai, gente, tá muito com vergonha, tá muito com vergonha. Ela tá com vergonha por causa da Emily. Tá com medo de ficar careca por causa da Emily, moço. Eita. Por causa da careca, ninguém conhece nada. O que eu entendi aqui, ninguém. Eu entendi. O filme do artista. Pode ter duas. Você é o rei dela. Deve ter uns 30, né? Tá solteiro, irmão? Tô. Então já era. Na dúvida, pega as duas. As três. Aí você vê qual é a melhor. As três. As três. As quatro. As cinco. Tá, vai, tchau. Ô, Dudu. Eu não esqueço, gente. Então vai. Eu esqueço rápido, vai. Já que a gente tá na parte, você que gosta de chocolate? Você não quer ser meu garoto, não? Ah! Mil grau, gostei. Agora eu quero ver outro. Como vai sair? Então vai. Gostei, não. E aí, a sua? O quê? Eu não sei passar cantar. Você pode saber trocar ideia, alguma coisa. Ficou sem novinho na noite. Troca ideia. Mas é conhecida, vai que ele gosta. Ó, a tia da feira chegou. A Sabrina! Não, Barone, não. Você quer cantar boa, viu? Então, essa é boa.
Vai, vai. Você não quer uma pesada? Não, mas aí não, essa daí é muito... Vem aqui. Eu não tenho nenhuma cantada, mas você pode cantar no meu ouvido a hora que você quiser. Gente, eu esqueci. Caralho, pode, eu não vou cantar no meu. Eu não tenho cantada. Eu não tenho cantada, mas você pode cantar no meu ouvido a hora que você quiser. Quebrou a cara da Duda. Tá passando mal, tá passando mal. Agora aqui, né, gente? E agora? Posso? Não foi três. Vai! Na hora que constar, um, dois, três, todo mundo, vai! Vai! Um, dois, três! Foi na cintura! Pode mandar embora, artista, que a gente tem outro baile. Vambora. Vai. Aqui e aqui. Ele é apaixonado. E o parceiro aqui, ó. Parceiro é MC também, certo? Mano, do vídeo anterior que eu tinha postado com a Agatha. Você lembra? Depois faz isso aí com o parceiro. Vai, parceiro. É eu que. Oxi, mas é ela. Oxi. É ela? Ah, é ela, verdade. Não sei passar cantada, não. Então, um, dois, três. Pode parar, então. Então vai. Um, dois, três. Oxi. Eles queriam de mim. Um beijo meio estranho, né? Parece que assim, ó. Que é isso? Achei. Se demora pra caralho pra contar. O beijo mais feio do canal. Parece que eles beijaram assim, ó. É só as estátuas, galera. Ele levantou o pezinho, assim, ó. É o Danilo, gente. Você gostou? Ele tava voltando. É bom, gente. Essa selinho não tem como então, saber. Então dá um beijão pra ver se gosta. Vai. Beijão. Sem filmar. Olha, ela esperou sua atitude. Vai pra luz. Ela esperou sua atitude. Como assim quer filmar? Eu vou desligar a câmera bem na hora. Entendeu? Eita! Beijando muito. O Deise ficou com um cãibra beijando. Meu sobrinho me deu uma dentada. Será que não tá apanhando de macho na rua aí, não? Qual que era o do vídeo passado? Cadê a Agatha? Ei, Agatha. Costa. Chega aí, Agatha. Parceira. Então, seguinte. Você lembra da nossa aposta, né? Que aposta? Então fica aqui. Que não é fica aqui, hoje, tá com medo? Oxi. Você lembra da nossa aposta, não lembra? Que não, fez no vídeo lembro, passado. Cara. Naquele vídeo lá que tava eu, você e sua irmã na cozinha. Você lembra? Uhum. Tá em dia ainda? Não, dá pra trás, irmão. Dá pra trás, então não. Então você perdeu. É. Perdi. Você é vencedor. Deu pra trás. Cadê? Não, chama, Mandraka. Ei, Mandraka. Chega aí, Mandraka. Eu já sabia. Ela tem até o L de Lu.
Lucas na mão já. Eita. Com intenção de namorar o Lucas. Ela queimando o filme da Agatha, o chaveirinho. Caraca, chaveirinho, você arrastou a Agatha. Fala qual foi a aposta então, já que ela pulou pra trás. Ela chegou falando, a mandraca. Tá o dia inteiro, todo mundo tá de prova. Tá, a mandraca. A mandraca. Aí ela. Não sei o que, se eu não pego a mandraca primeiro do que eu. Não, foi o Barone que perguntou. O Barone perguntou: quem você acha que pega primeiro? Aí eu falei: eu, zoando. Tipo, aí ele pegou e falou assim: então vamos fazer uma aposta? Eu falei: não, mas a mina não é uma aposta. Aí o Barone: não, ela vai entender que é pra você. Você aceitou, tá no vídeo. Mas aí eu falei: mandraca, e aí, mandraca, qual que é o papo? Porque você é minha cunhada, não quer. Qual que é o papo? Calma aí, querer que eu sou minha cunhada, não quer. É, ou ela faz a mesma coisa, uma briga de cantada. É, pode. Briga de cantada? É assim, você já tem muitas. E como assim? Ele já tem muitas. Não, já tem, não tem nenhum, duas concorrentes aqui. Certo. Então. É a gatinha. Não. Sim. Dá um selinho, Não, tem que dar um selinho. Vai! Tem que dar um selinho. Logo. Olha a cara da chapa. Olha. Não, a gata ganhou. Viu? Ela tinha desistido, eu fiz ela ganhar ainda. Foi tocar na chuva, perdeu. Tá bom. Não, parabéns, mas cadê, vencedora. Mas cadê o selinho triplo da japa e esses dois? Ela me traiu, cara. Certeza. A japa é minha mulher. Ela me traiu. Nossa, mas você está tudo pra frente. Esquece, então, perdeu. Ela é minha ser irmã. Cara, você vai ficar com a ela é minha ser irmã. Cadeira, gente. Cadeira. A mão tá aí, você me traiu com ela também? Faz trisão, então, essa sim. Então tá, bora cravar. Diretamente, Barone Love Funk. Olha quem chegou, tomando de assalto o filme, nós louco.